Tem pessoas que vocês me veem conversando aqui o dia inteiro que eu não aguento escutar a voz mais. Nossa, eu verdade. Tô assim. Eu tipo converso assim, como se fosse um best, e não é. Não aguento nem ouvir a voz. E converso como se fosse uma fã. Não é falsidade, é jogo. O fazendeiro é o mais manipulável que tem aqui. Não vai ser, né? E quem tá manipulando é o Ele é extremamente influenciável. Ele vai onde as pessoas mandam ele ir.